Tá calor e eu não posso ligar o ventilador porque senão fica muito barulho aqui na gravação. Mas vamos lá. Pessoal, está decidida a data do ressorteio da bolsa, tá bom? Amanhã, quarta-feira, dia 22 de novembro de 2017. Então, amanhã nós iremos ressortear uma bolsa de 6 meses de estudos na Irlanda, tá bom? Gostaria de agradecer aqueles que comentaram no penúltimo vídeo que eu pedi uma sugestão de onde a Enjoy deveria levar suas lentes para trazer conteúdo aqui para vocês, aqui para o canal. E vários sugeriram Austrália, Nova Zelândia, África do Sul. E logo a gente vai fazer uma campanha para decidir finalmente para onde a gente vai. Também gostaria de agradecer àqueles que pediram para abrir inscrições novamente, tá? Nós decidimos a não abrir, eu vou explicar por quê. Calma, que você não vai ficar sem ganhar nada, calma, todo mundo ganha aqui, beleza? É o seguinte, na última campanha para a bolsa, onde já teve uma ganhadora e a ganhadora não teve condições de poder embarcar, tinha duas condições que eram importantíssimas, tá? A bolsa é para um inscrito do canal. E essa pessoa, para poder fazer valer a sua inscrição, ela teria que compartilhar com mais uma pessoa ou mais. Quanto mais pessoas ela compartilhasse, mais chances o programa Glen, que é um programa de sorteio canadense, daria para essa pessoa. Então, ou seja, e ela, né, a segunda coisa é que ela teria um limite, ela teria uma data limite para poder fazer esses compartilhamentos. Então, imagina que teve pessoas que fizeram mais de 200, quase 300 compartilhamentos até essa data limite. Seria justo com essa pessoa a gente abrir outras inscrições, desconsiderando todo esse trabalho que essa pessoa fez? Então, nós vamos respeitar essa data limite, era dia 31 de julho. Como eu falei, a ganhadora não pôde, né? Não teria condições de fazer o intercâmbio, e eu vou explicar aqui. Você tinha que ler os termos e condições para poder ganhar a bolsa, tá? Não, você não conseguiria se inscrever, né, para o sorteio se você não lesse esses termos e condições. E lá era muito curtinho, ele simplesmente falava que a bolsa de estudos é uma bolsa de 2.500 euros, tá? Esses 2.500 euros, ele é um crédito que você pode usar para comprar um curso de intercâmbio na Irlanda. Então existem vários cursos que custam 2.500 euros. Agora, se você já está planejando fazer o seu intercâmbio, você estava familiarizado com uma escola que custava 3.000 euros, então você pode pegar esses 2.500 euros e pagar apenas 500 euros pelo seu curso, tá? Então ele é um crédito. E, gente, numa boa, hoje o que nós conseguimos fazer para ajudar é isso, tá? Para quem não sabe, a Enjoy é uma empresa que ainda não tem nem 3 anos, mas nós fazemos esse sorteio com forma de gratidão por tudo que a gente conquistou até hoje. Hoje a Enjoy é uma empresa reconhecida internacionalmente e a gente está crescendo no mercado. Isso é ótimo. Acho que o mínimo que a gente poderia fazer é retribuir de alguma forma com os inscritos do canal, que foi uma das principais chaves do sucesso aqui para a Enjoy Intercâmbio. Então eu gostaria de pedir encarecidamente para você que está inscrito no sorteio para prestar atenção nas regras, tá? O que estava escrito no termos e condições? Primeiro, a bolsa é de 2.500 euros de crédito e você pode escolher o curso que você quiser na cidade que você quiser, tá bom? Nós vamos entrar em contato com você e te passar várias opções. Segundo, a partir do momento que você for sorteado, você tem até 24 horas para poder confirmar que você está preparado para ir para o intercâmbio, tá? O curso, ele tem que ser iniciado até junho de 2018, tá? Então aí tem um pouco mais de 7 meses para você ir se preparando, beleza? Terceiro, se você não tiver condições de fazer o intercâmbio, por favor, nos avisem, tá? Porque a bolsa, ela é intransferível, você não pode dar essa bolsa para outra pessoa, a gente teria que fazer outro sorteio. Então, e quatro, gostaria de pedir uma honestidade para vocês, tá? Por favor, mandem um e-mail para info@enjoyintercambio.com. Se você é um inscrito do canal e você se inscreveu só por aventura, por favor, mande um e-mail para a gente explicando: olha, eu me inscrevi, mas eu não li os termos e condições, eu não sabia que eu precisava comprar passagem aérea, eu não sabia que eu precisava ter dinheiro para me manter lá.
por favor, nos avise para a gente tirar o seu nome do dia do sorteio. Porque senão a gente vai ficar refazendo esse sorteio várias vezes, aí não vai ficar legal. Então assim, não fiquem chateados vocês que não estão participando do sorteio dessa vez. Porque quando a gente completar 50 mil inscritos, nós vamos fazer um outro sorteio de uma outra bolsa de um curso de longa duração. Pode ser para Irlanda, pode ser para Austrália, para Nova Zelândia, nós vamos decidir ainda, tá? Mas vai ser um curso de pelo menos 6 meses. E para não ficar tão demorado para a próxima bolsa, quando tivermos 40 mil inscritos no canal, que falta muito pouco, a gente tem um pouco mais de 35 mil hoje, nós vamos sortear uma bolsa de um curso de curta duração, tá bom? Mas nós vamos fazer. Então, como eu disse, é o que a gente pode fazer para ajudar. E a gente espera que o ganhador dessa vez seja realmente uma pessoa que esteja precisando, sabe? Aquela pessoa que tá ralando ali, sei lá, 1 ano, 2 anos, juntando dinheiro. Às vezes falta aquele pouquinho ali, quer dizer, pouquinho, são quase 10 mil reais, né? Quanto tá o euro hoje, amor? 401, ou seja, são 10 mil reais, entendeu? Então imagina que beleza, você chega lá, tem 20, faltava só 10, bum, ganhei a bolsa. Agora eu vou. Então você pode adiar o seu sonho aí por pelo menos 6 meses, 1 ano talvez. Gente, é isso que eu gostaria de passar para vocês, então não esqueçam, amanhã, às 8 horas da noite, quarta-feira, amanhã, dia 22 de novembro de 2017, quarta-feira, às 8 horas da noite, aqui no canal da Enjoy, ao vivo, beleza? Boa sorte para todo mundo!